O que é um programa? Um programa é um tipo de software com o qual você pode fazer algumas atividades específicas, como, por exemplo, acessar a internet, criar um documento, se comunicar com seus amigos, entre outras coisas. Alguns dos programas mais populares são o Internet Explorer, o Word, o Skype, o PowerPoint, o Excel e outros. É muito provável que você já tenha usado algum deles no seu computador. Os programas podem ser instalados em qualquer tipo de computador. Nos computadores Mac, os programas são chamados de aplicativos. Lembre-se que os programas precisam primeiro ser instalados para só depois serem usados e podem variar dependendo do sistema operacional que você usa no seu computador. GCF Aprende Livre. Criando oportunidades para uma vida melhor.